Parafraseando o nome que hoje entregamos, é um privilégio estar com vocês e eu espero que vocês também estejam se sentindo privilegiados por vivenciarem uma noite maravilhosa como esta ao nosso lado. Eu convido para vir aqui ao palco a anfitriã desta noite, junto com sua equipe, senhora Tatiana Rosa Sequinel, presidente do grupo Embraed. É um prazer poder celebrar o segundo empreendimento entregue somente este mês. Inaugurar esse empreendimento é tornar um sonho realidade. Um sonho não, vários sonhos realidade. O sonho de cada morador daqui. E um sonho também de todo o time Embraed, que acreditou, que projetou, que planejou e executou com excelência essa obra tão especial. E para marcar esse momento, eu ofereço um brinde. E um brinde à felicidade de todos vocês e ao privilégio residência.